Estamos dando Arapiraca, fazendo coisas novas. É um curso maravilhoso, vale muito a pena. Eu fui uma das pessoas que não iria fazer o curso, superou minhas expectativas. Foi muito joia e vale muito a pena. A melhor experiência que eu já tive na minha vida nos últimos tempos, pra falar a verdade. Estou muito feliz, aprendi muita coisa nova, vou aplicar tudo que eu aprendi e vou ter melhores resultados. Venham pra cá, vocês não vão se arrepender. Agradecer o convite por estar aqui contribuindo com a minha arte, né? Mostrando meu filho, música, isso do rap, foi extremamente importante e nos abriu muito mais os olhos, né? Para uma tendência aí que está cada vez mais tá se inovando e a gente tem que acompanhar. O FTS está de parabéns por essa iniciativa. Oi, gente, eu sou a Monica Olivier, aqui para FTS Coworking hoje. Falcão, que é um mestre em dicas de marketing digital. Ele deu várias experiências boas nos dicas digitais que ele tem no Instagram e também fez alguns exercícios bem práticos com a gente para aprender o máximo possível. E a FDS trouxe uma experiência completamente nova, excelente, assim, sensacional. Vários intervalos, coffee break delicioso. Então aproveitem, se inscrevam para os próximos cursos. Vocês vão amar. Pessoal, acabei de finalizar um curso de marketing digital aqui, foi muito legal, muita gente boa aqui importante. E eu tô pra ver experiência como a FTS Co-Work. A gente tem aqui mercadinho da confiança, a gente tem aqui cerveja artesanal para quem gosta de cerveja, ambiente de network, iluminação diferenciada, tudo é um lugar super legal e você vale a pena conhecer. Venha pra cá nos próximos cursos e valoriza, porque é daqui de Alagoas, é daqui da terra e tá ajudando a girar a economia local e ainda mais, se tornando um ambiente de inovação aqui em Alagoas. Então vem pro FTS Co-Work.